rancho do meu pai. Não tinha luxo nem riqueza, mas sobrava alegria e também muita beleza. Quando a tarde terminava e o sol descia devagar, a família se juntava na varanda pra escutar o velho rádio pendurado num prego da parede antiga. Chiava mais que falava, mas nunca falhou na lida. Minha mãe servia café no fogão de lenha aceso, e meu pai puxava um banco pra descansar o corpo preso. Quando começava o programa de moda boa do sertão, ninguém dizia uma palavra, só prestava atenção. Falava de boiadeiro, de saudade, de paixão, de quem venceu na coragem e de quem perdeu o chão. Às vezes vinha um recado de algum parente distante, e aquilo fazia a noite ficar ainda mais importante, porque naquele tempo simples ninguém vivia sozinho. O rádio ligava histórias entre um coração e outro caminho. O rádio de pilha que juntava a família ainda toca dentro de mim, mesmo depois que o tempo passou e levou tanta coisa assim. Hoje o mundo fala mais alto, mas perdeu a emoção de ouvir uma moda antiga reunido no mesmo chão. Nas noites de chuva forte, quando apagava a iluminação, o lampião virava estrela, clareando a escuridão. E perto daquele rádio, entre coberta e oração, meu avô contava causos que arrepiavam o coração. Falava de estrada antiga, de boiada e temporal, de mistério lá na mata e de um peão leal. E eu, menino, escutava tudo, com os olhos brilhando sem fim, sem imaginar que um dia aquilo viraria saudade em mim. Mas o tempo corre ligeiro, feito água de enxurrada,
Os filhos foram crescendo e cada um seguiu estrada. Meu pai virou fotografia, minha mãe recordação. E o rancho ficou mais quieto, mergulhado na solidão. Outro dia no Pai ao Velho, encontrei o rádio esquecido, coberto pela poeira e pelos anos vividos. Quando girei aquele botão, quase sem acreditar, uma moda antiga tocou e fez meu peito chorar. O rádio de pilha que juntava a família nunca deixou de tocar, porque mora nas lembranças que o tempo não pode apagar. Hoje a varanda tá vazia e já não existe reunião, mas ainda escuto aquelas vozes ecoando no coração. Enquanto existir saudade e uma viola pra cantar, o velho rádio da minha infância sempre vai me acompanhar. Talvez os tempos modernos tenham trazido muita coisa. Talvez os tempos. Toda casa antiga tem um lugar especial. Algumas têm um fogão de lenha, outras têm uma mangueira no terreiro. Mas lá no rancho onde cresci, o lugar mais importante era uma velha varanda de madeira, porque era ali que meu pai sentava no fim de cada dia. Quando o sol se escondia lento atrás dos morros do sertão, meu pai chegava da roça com a enxada na mão, a botina coberta de barro, o chapéu gasto do verão e o suor de um dia inteiro marcando sua expressão. Minha mãe trazia o café num bule preto de estimação, e os dois ficavam em silêncio olhando a imensidão. Eu brincava pelo terreiro sem entender naquele instante que estava vivendo momentos que valeriam mais que diamante. Na varanda tinha uma cadeira que ninguém mais podia usar, porque parecia pertencer somente ao velho do lugar. Ali ele contava causos de boiadeiro e temporais, falava pouco sobre a vida, mas ensinava muito mais. Às vezes pegava a viola e deixava o ponteio correr, e eu sentado bem pertinho aprendia sem perceber que riqueza não era dinheiro, nem fazenda, nem posição. Era ter a família reunida debaixo do mesmo telhado. Então, a varanda onde meu pai sentava ainda existe dentro de mim, mesmo que o tempo tenha levado os dias bonitos daquele jardim. Quando a saudade aperta forte e machuca o coração, eu volto pra aquela varanda através da recordação. Mas o tempo passa ligeiro, como o vento depois
depois da chuva, e os cabelos do meu pai foram ficando cor de lua. A voz já não tinha força que eu lembrava na infância, mas seus olhos continuavam cheios da mesma esperança. Até que numa manhã fria, Deus chamou ele pra partir, e a varanda ficou vazia, sem saber como seguir. Naquele dia o sertão inteiro pareceu perder sua cor, porque homem daquele tamanho deixa silêncio quando vai embora. Anos depois eu voltei pro velho rancho esquecido. O terreiro tava quieto e o portão envelhecido. A varanda ainda estava lá, desafiando o passar dos anos, com as tábuas marcadas pelo tempo e pelos sonhos sertanejos. Quando sentei naquela cadeira, o peito começou a apertar, porque por um instante eu senti que ele estava prestes a chegar. E o vento soprou tão manso, trazendo uma emoção sem fim, como se meu velho dissesse: meu filho, eu nunca saí daqui. A varanda onde meu pai sentava não ficou perdida no chão. Ela vive guardada pra sempre dentro do meu coração. Hoje a cadeira tá vazia e o terreiro já não é igual, mas o amor que ele deixou venceu a distância e o temporal. Enquanto existir saudade, uma viola pra tocar, a varanda onde meu pai sentava nunca vai deixar de existir no meu olhar. Hoje eu entendo. A gente passa a vida inteira achando que vai lembrar dos grandes acontecimentos, mas são os momentos simples: um café dividido, um pôr do sol na varanda, uma conversa sem pressa, que acabam morando pra sempre dentro da gente. E toda vez que o vento passa pela varanda, eu ainda escuto meu pai chegando da roça. Tem estrada que leva a gente pra longe, e tem estrada que mesmo depois de muitos anos continua levando a gente de volta. Outro dia passei por uma estrada de terra que cortava o velho sertão onde cresci, e ali eu percebi que eu nunca trouxe minha infância embora. Eu deixei ela naquela estrada. A estrada passava lenta entre o milho e o cafezal, cercada por cerca velha e sombra de um arvoredo sem igual. Eu corria atrás da poeira quando meu pai voltava da lida, e o som das ferraduras longe era a melhor notícia da vida. Minha mãe na porta esperando, com o avental ainda no corpo, e o cheiro do pão assando misturado ao café já pronto. Naquele tempo a felicidade não precisava explicação.
Morava dentro das coisas simples que hoje vivem na recordação. Foi naquela estrada vermelha que aprendi a sonhar também, subindo em tronco caído, imaginando ir mais além. Tinha riacho, tinha mangueira, tinha passarinho cantador, tinha tardes que pareciam ter sido feitas pelo Criador. Quando a chuva chegava forte, nós corria pra varanda sorrindo, e meu avô contava histórias enquanto o temporal vinha caindo. Cada canto daquele caminho guardava um pedaço de mim, sem que eu soubesse naquela época que nada seria igual no fim. Eu deixei minha infância naquela estrada onde o tempo parou pra me esperar, entre o canto dos galos e a voz do meu pai me chamando pra voltar. Hoje eu ando por tantos caminhos, mas nenhum me leva tão longe assim, porque aquela estrada de terra vermelha ainda mora dentro de mim. Passaram ligeiro, como fumaça de fogão. Os amigos foram embora, cada qual seguindo direção. A venda fechou as portas, o rádio velho se calou, e a varanda onde havia risos o silêncio ocupou. Meu pai ficou mais cansado, minha mãe rezava baixinho, e eu saí pelo mundo afora, procurando o meu caminho. Mas carregava escondido uma saudade sem solução, daquele pedaço de estrada guardado no coração. Outro dia voltei sozinho pra rever aquele lugar, e vi que muita coisa mudou desde a última vez que fui passar. A cerca já tava caída e o mato tomou o quintal, mas quando pisei naquela terra senti algo especial. Parecia ouvir as risadas dos tempos que não voltam mais, e enxerguei por um instante os rostos dos meus velhos pais. Foi então que eu entendi, com lágrimas caindo no chão, que a infância nunca vai embora quando vive na recordação. Eu deixei minha infância naquela estrada onde aprendi o valor do amor, entre café no fogão de lenha e o abraço acolhedor. Hoje o mundo corre depressa, mas eu guardo essa lição, que as maiores riquezas da vida não cabem na palma da mão. Enquanto existe saudade e uma viola pra tocar, aquela estrada do meu sertão nunca vai deixar de me chamar. Tem gente que volta pra casa, e tem gente que descobre que a casa sempre esteve dentro dela. Eu deixei minha infância naquela estrada
Mas toda vez que a saudade aperta, é ela que encontra o caminho de volta até mim. Lá no alto daquele morro onde o vento gostava de cantar, existia um velho rancho que eu chamava de lar. As paredes de madeira já marcadas pelo tempo guardavam risos e histórias que hoje moram no pensamento. Meu pai saía cedo pra lida antes mesmo do sol nascer, e minha mãe no fogão de lenha fazia a casa viver. Enquanto o café passava no pano e o terreiro acordava devagar, eu acreditava que aquele mundo nunca iria mudar. Tinha um pé de jambo na frente e uma cerca feita à mão. Tinha viola nas noites frias e fé dentro do coração. Nos domingos depois da missa a família se reunia ali. Cada prosa parecia eterna e eu nem sabia perceber. Causos de boiadeiro e assombração, e nós escutava em silêncio ao redor do lampião. Naquele tempo tão simples a felicidade morava no chão, pisado por quem conhecia o verdadeiro valor da união. O tempo levou o rancho, mas não levou a saudade. Ela ficou guardada viva dentro da minha verdade. Pode cair cerca e parede, o vento apagar o fogão, mas ninguém derruba as lembranças que moram no coração. Os anos passaram ligeiro, feito o rio correndo pro mar. Os filhos ganharam o mundo e deixaram de voltar. Meu pai ficou mais cansado, minha mãe rezava baixinho, até que Deus chamou os dois pra seguir outro caminho. Depois vieram as chuvas e também o abandono cruel. O telhado foi cedendo debaixo do peso do céu.